Olá, viva, muito boa tarde, caros telespectadores do Portal Desportivo Fute 245 e o Golo GB. Cá estamos para a transmissão conjunta e mundial do jogo da preparação para a fase final do Campeonato do Mundo 2026, a ser disputado nos Estados Unidos da América, México e Canadá, respectivamente. Para o mês de novembro, a seleção de todos nós joga a primeira e segunda jornada com as seleções de Burkina Faso e Djibouti. Para hoje, com cuidados das imagens a cargo de Aguivo Conté e Axi Demba, comentários do Slimani Seydi e narração do Mr. Alag Seydi. Vamos avançar para a constituição inicial das duas formações. A Guiné-Bissau joga com o Parim na baliza. E depois, no eixo defensivo, está Soriano Manconi Mané, Marcelo Djaló. Na zona direita fica Jefferson Incada, enquanto que lateral esquerdo fica Fali Kandé. No centro do treino está Jano Bickel, Edson e Ronaldo Camará. Nas zonas mais avançadas está o Mauro Teixeira. De lado direito, João Pedro vai ficar como ponta de lança e Délcio Gomes fica do lado esquerdo. No 11 inicial da turma de Guiné-Conakry, fica com Ibrahima, camisola número 22, é o guarda-rede da seleção de Guiné-Conakry. Ibrahima Jequité e Dembosila são laterais e centrais são Sanko Camará e Seydou Sow. No centro do treino, o mister da seleção da Guiné-Conakry optou por Abulay Touré, Abdoulaye Cissé e Aguibou Camará. Na zona mais avançada do treino está Tcherno Bari, camisola número 17. E do outro lado está Yadali Djabi e ponta de lança fica com o jovem Morgan, camisola número 7. Assim vai ser a constituição, assim está a constituição oficial das duas formações que dentro de alguns segundos vai iniciar esta grande partida com a equipa de arbitragem português. António Nobre é o árbitro principal, primeiro assistente Pedro Martins, segundo assistente André Campos e quarto árbitro é o André Narciso. Vamos já lançar o nosso comentador, neste caso, Sulemane Seydi, para um olhar atento sobre 11 escolhidos das duas formações, tanto do lado do Mr. Bassirou Kandé como da seleção da Guiné-Conakry. Sulemane, viva, boa tarde. Qual é a sua visão sobre a opção dos dois técnicos? Olá, boa tarde para todos os nossos telespectadores. Meu nome é Sulemane Seydi. O que está oferecendo o comentário ao longo dos minutos iniciais? Eu digo uma 11 de Guiné-Bissau e 11 totalmente renovado. Não é que Bassirou Kandé opta mais para tentar ter jogadores que têm pouco minuto na seleção. Então, Guiné-Bissau não jogou, Parino jogou, na casa de se estreia. Sorimane, que não costumou olhar, Marcelo, que uma e volta à seleção. E também outra Jefferson Cara, do outro lado. E vale também pena destacar a estreia de João Pedro. João Pedro, que até 2 anos atrás, ele ganhou a revelação no Campeonato Português, e jogou na Passos de Freire e forma na Vitória de Guimarães. Então, e do outro lado também, Cabadja Aurora está para olhar. No momento, a nível de continente africano, Graça está na banco, Jaura está na banco, e também seja o jogador principal.
Então, nem momento, se o meu jogo e mais jogo de caráter amistoso, treinadores não tentam observar outros jogadores. Então, e tá, não também, não tem também que destacar aqui o número 15 de Guiné-Bissau, que joga contra o Serrador aqui oficial, mas entra em momentos finais de jogo. Ele também está no campo. Sinome e Edson Silva, que forma também no Sporting Clube de Portugal. E jogo, espero ainda ser um jogo de desde já aqui, ter aqui aspecto de vizinhança e um bocadinho de rivalidade. Ainda ser um jogo intenso que não vai aproveitar. Já iniciou a partida. Posse de bola pertence à seleção da Guiné-Bissau. É o lançamento para a turma nacional. Neste caso, Jefferson Incada. Já executado. Fali Kandé. Mais atrás para Sori Mankoni Mané. Fali Kandé, de pé furado, a bola saiu, é o lançamento, vai pertencer à equipa, à seleção da Guiné-Conakry. Já executado, o experiente camisola número 23, neste caso. Adulay Sila. Posse de bola a pertencer à seleção da Guiné-Conakry no centro de treino. A bola para Dembo Sila. Dembo Sila para a camisola número 23, neste caso Abdoulaye Cissé, que fez um grande cruzamento, corta a Guiné-Bissau, insiste a seleção da Guiné-Conakry. Aguibo Camará deu para o seu companheiro de equipa, neste caso camisola número 15, Tcherno Bari, ser travado em falta, com muito protesto. É o lançamento para a seleção da Guiné-Conakry. Lançamento não, mas sim, falta. É o livre a pertencer à seleção da Guiné-Conakry. Número 8, Jadali Djabi. Na cobrança de pontapé de livre. Dois jogadores nacionais na barreira. E o Pari. Entre postes, atenção, cruzamento, na grande área, corta Soriano Mankoni Mané, insiste ainda turma nacional, é o Jário Bickel, um passe da turma nacional, a bola continua a pertencer à seleção da Guiné-Conakry, Sanko Camará. Para Seiko So, e Seiko So deu tudo para a esquerda, da forma como ataca a seleção da Guiné-Conakry. A bola ainda está com Sanko Camará. Sanko Camará para Ibrahima Jaquité. Ibrahima Jaquité avariou tudo para a direita à procura de Dembo Sila. Dembo Sila rodopiou sobre o adversário, que é, Mauro Rodrigues. Está ainda mais a seleção de Guiné-Conakry nesta fase inicial do jogo. Posse de bola a pertencer ainda à turma nacional, Mauro Teixeira. Para o Délcio. Délcio para Jefferson Incada. Jefferson Incada para Jano Bickel. Jano Bickel deu para Délcio. E a bola continua com a turma nacional. Que bonito. Atenção, cruzamento. Na grande área, remate para fora. Primeiro perigo a pertencer à turma nacional. Fali Kandé. É o lançamento para a turma nacional. Fez lançamento para
Marcelo para Soriano Manconi Mané. Manconi para Falicandé para Soriano. E Soriano para Jano Bickel para Marcelo Jaló para Jefferson Cada. Que bonito, Jefferson Cada tenta passar sobre o adversário, fez bonito, o árbitro deu lei da vantagem, mas já apitou, porque o jogador de Nense tinha perdido a bola, por isso decidiu mesmo apitar falta a favor da turma nacional. Posse de bola a pertencer à turma nacional. Suleiman, ajuda-me a descortinar quem é que está na bola. Ronaldo Camará. É o Ronaldo Camará. Ronaldo Camará nas circunstâncias. Atenção. Tudo indica que o Ronaldo Camará vai fazer o lançamento para a grande área. O árbitro já apitou. Ronaldo parte, atira, cruzamento, corta Guiné-Conakry. Insiste ainda a turma nacional, Mauro Teixeira, ainda com posse de bola a pertencer à turma nacional. Para aí, posição irregular do jogador guinense, João Pedro, sim, neste caso. Posse de bola a pertencer à turma da Guiné-Conakry. É o Abdoulaye Touré para Sankou Camará para Saido Só para Abdoulaye Touré está imparável no meio campo da turma da Guiné-Conakry. Atenção, é o lançamento a pertencer à turma nacional. É o Jefferson Incada. Prepara para fazer o lançamento, já executou. A bola nos pés de Soriano Manconi Mané para Falicandé. Falicandé para Mauro Rodrigues. Tenta rodopiar sobre dois adversários, conseguiu passar. A ser travado também em falta. Falta a pertencer à turma nacional. Falicandé com a bola. Caminhamos para o minuto 10. Ronaldo Camará e Falicandé na bola. Atenção. Cruzamento na grande área. Atenção, corta. Corta a turma da Guiné-Conakry, mas continua ainda a turma nacional no campo adversário. Ronaldo Camará variou tudo para a esquerda, à procura de Falicandé de pé esquerdo. Atenção, é o lançamento para a turma nacional. Falicandé. Prepara para fazer o lançamento. Falicandé, muita demora. Já deu para Mauro Rodrigues, para Jefferson Cada para Dálcio. Dálcio tentou agrupiar sobre dois adversários, deu para Jefferson Cada e Jefferson Cada e Dálcio estão muito bem na zona direita da ataque da turma nacional. Mauro Teixeira também do lado esquerdo com o Falicandé. A bola saiu, o lançamento a pertencer à turma da Guiné-Conakry. Lançamento já executado. Camisola número 15, neste caso Aguibo Camará, a ser travado em falta. Pontapé livre a beneficiar a turma da Guiné-Conakry. Mau passe, lançamento a pertencer à nossa seleção. É o Marcelo Jaló para Jano Bickel para Marcelo Jaló de primeira para Sori Manconi Mané.
o capitão da seleção nacional, fez correria à procura do seu lateral esquerdo, neste caso Fally Kandé, mas estava lá atento o defensor da seleção da Guiné-Conakry, deixou a bola sair. É o primeiro pontapé de canto a pertencer à turma nacional. Ronaldo Camará, senhor das bolas paradas, já viajou do lado direito para a esquerda, vai tentar a cobrança do primeiro canto. Atenção, o Ronaldo Camará está a chamar o Marcelo. Atenção, cruzamento na grande área. Agarra guardião Ibrahima. Posse de bola pertencer à turma da Guiné-Conakry. Já executado Sanko Camará. Sanko para Dembosilá. Dembosilá para Sanko Camará. Sanko Camará para Saido Sô. Saido Sô tenta subir do treino. Já deu para Aguibo Camará. Aguibo Camará para Yali Jakité. Jadali Jakité para Abdoulaye Touré. Abdoulaye Touré mais atrás para Sanko Camará. Sanko Camará para Jadili Jabi. A seleção da Guiné-Conakry tenta jogar à procura de penetrar no campo da turma nacional, mas também que está a ser muito difícil. Joga ainda no seu campo Sanko Camará. Sanko Camará à procura do seu companheiro de equipa, neste caso Jadeli. Cruzamento na grande área. Chega primeiro Darcy Gomes, camisola número 7. Deu para Jefferson Cada. Jefferson Cada tenta passar por dois adversários e deu a bola para o seu companheiro de equipa, mas é falta. Falta a pertencer à turma da Guiné-Conakry. Suleimani, já estamos quase a carimbar um quarto de hora, neste caso. E 0-0, tudo começou, tudo está como começou. A turma nacional está de olhos com a turma da Guiné-Conakry. O que é que é preciso chegar ou penetrar e marcar golo para a turma nacional? Pronto, eu creio que a Guiné-Bissau precisa ter mais bola, mais posse de bola neste caso, e também temos que ver e destacar alguns aspectos aqui, porque a seleção da Guiné-Conakry tinha controle do jogo, mas no momento, já a partir de 8 minutos de jogo, a Guiné-Bissau entrou melhor agora, a Guiné-Bissau está a jogar e está a mandar mesmo no jogo, por enquanto. Mas também há um fator aqui técnico que vale destacar, é o João Pedro, que está mesmo o nosso ponta-lança, ele está desapoiado. Isto dá para ver e perceber isto. A Guiné-Bissau está a jogar mesmo mais no nosso campo. Estamos só a tentar lançar a bola. Isto também não está a resultar. E temos que estar mesmo estar a posse de bola e jogar através dos flancos, neste caso os médios. Dalcio é um jogador que sabe segurar a bola. E Mauro Gomes, Mauro Teixeira, em aspa, são jogadores tecnicamente muito bons e também são velozes. Eles são muito rápidos. Então há necessidade da Guiné-Bissau tentar jogar mesmo no campo também da Guiné-Conakry. Não temos que limitar-nos no nosso campo. O que está a nos salvar no momento é o Marcelo Djaló e o Sorimane, neste caso a barra defensiva. Vimos que o Marcelo está mesmo a usar a técnica. Por exemplo, as bolas aéreas não estamos a conseguir aproveitar. Fizemos 3 cruzamentos aqui de Ronaldo Camará, acabamos por não aproveitar nenhum. Então a Guiné-Bissau precisa ter a bola e ter a coragem de jogar a bola mesmo, para termos que ter o foco no jogo. Então paro por aqui, por enquanto. Não há ainda qualquer tipo de trabalho defensivo para os dois guarda-redes. Atenção, livre perigosíssimo a pertencer à Guiné-Conakry. É Abdoulaye Cissé, remate para a defesa. Agarra fácil de Oparin Mendy. Oparin Djoku, assim é que é.
Já agora, posse de bola pertencer à turma nacional. Jano Bickel para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló de primeira para Jefferson Cada. Jefferson Cada mete para o seu companheiro de equipa que fez. Já agora, um belo passe. Atenção. É o Edson a tentar ultrapassar dois adversários. A bola saiu, é o lançamento a pertencer à turma nacional. Lançamento já executado. Jefferson Encada também a ser travado em falta. Falta a pertencer à turma nacional. Já executado. Soriano Mancone Mané para Falicandé. Falicandé tentou passar sobre o adversário. Jogou ainda mais atrás para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló para Jefferson Cada também. A ser travado em falta. Já executado. É o capitão Soriano Mancone Mané. Tenta subir no treino. Deu para Falicandé. Falicandé não está bem nesta parte inicial da partida. Camisola número 2 da Seleção Nacional de Futebol da Guiné-Bissau. Falicandé prepara para fazer o lançamento. Tem apoio de Mauro Rodrigues e o João Pedro. Atenção. É o Sonko Camará, defensor da turma da Guiné-Conakry. Tentou lançar a bola para a baliza nacional, mas não conseguiu. A bola pertence à turma nacional. É o lançamento. Posse de bola a pertencer à turma da Guiné-Conakry. Ronaldo Camará está muito interventivo no centro de treino da turma nacional. Capitão Sori Mancone Mané para Jano Bickel. Jano Bickel para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló tenta subir no treino. Está confortável o defensor da turma nacional. Atenção, Mauro Rodrigues Teixeira para Falicandé. Falicandé para Mauro Rodrigues. Mauro Rodrigues tenta fazer passe para o seu companheiro de equipa, neste caso João Pedro, mas saiu mal. Atenção, cruzamento de Soriano Mancone Mané. Falicandé nas circunstâncias e, foi desarmado Falicandé. Posse de bola pertence à seleção da Guiné-Conakry. Falta e o árbitro chamou o jogador guinense para dizer que é o fim. Neste caso é o Ronaldo Camará. Posse de bola a pertencer à turma da Guiné-Conakry. Abdoulaye Touré. Abdoulaye Touré para o seu companheiro de equipa, neste caso Tchernobari. Tchernobari para Sanko Camará. Tenta golpear sobre dois adversários guinenses. Atenção, chega primeiro Ronaldo Camará. Ronaldo Camará deu para Mauro Rodrigues, já agora na grande área. Atenção, atenção, Mauro tenta golpear sobre o adversário. Deu para Ronaldo Camará. Ronaldo Camará para Falicandé. Falicandé está muito mal. Está muito mal, Falicandé. Atenção. A turma nacional com posse da bola. Tenta fazer a simulação o jogador guinense. O árbitro mandou seguir a partida. É o Sanko Camará. Saído só para Abdoulaye Touré. E Abdoulaye Touré já deu para o seu companheiro de equipa, neste caso, o experiente Aguibo Camará.
tenta fazer bonito sobre o adversário, mas não conseguiu. Chega primeiro o jogador ordinense, neste caso Mauro Teixeira. Deu para o capitão Soriano Manconi Mané. Agora fez um passe para o seu companheiro de equipa, neste caso posse de bola pertence à equipa, à seleção de Guiné-Conakry, camisola número 6, Seiro Só, dá para Abdoulaye Touré. E Abdoulaye Touré mais atrás para o seu defensor, neste caso Sonko Camará. Sonko Camará para Aguibo Camará. Aguibo Camará para camisola número 8, Yadali Djali. Yadali Djali para Abdoulaye Touré. Abdoulaye Touré para o seu companheiro de equipa, o experiente Aguibo Camará. Atenção, joga bonito o jogador da seleção da Guiné-Conakry. Neste caso é o Tcherno Bari. Ronaldo Camará, camisola número 11. A ser travado é falta, mas o árbitro assim não indicou, o Soleimani. Creio que não é falta. O árbitro indicou porque, por acaso, não foi falta. O Ronaldo tentou agarrar a bola, mas só que por causa da altura, o jogador adversário é mais alto, conseguiu mesmo ganhar a bola aérea. É isso. Eu também concordo plenamente com o árbitro do jogo, neste caso, o senhor António Nobre. Está certíssimo. E, por acaso, sobre a nota de reportagem, a partir do minuto 23, a Guiné-Bissau ainda está a jogar no seu campo, continuamos a jogar, estamos a sair poucas vezes e em poucas oportunidades. E a Guiné-Conakry está a controlar o jogo por enquanto, mas a Guiné-Bissau também não está a jogar assim tão mal. E se formos para ver a posse de bola, creio que a Guiné-Bissau deve ter uns 45 ou 48. A Guiné-Conakry, por acaso, ainda tem a maior parte da posse de bola, mas a Guiné também está a jogar. O problema daqui é ataque. O Fally Kandé também não está bem na partida. Sim, creio que o Fally Kandé acumulou muitos minutos nas últimas jornadas do campeonato francês, neste caso a Liga A, e acho que ele está mesmo a queixar o cansaço. Isto que é o problema do Fally Kandé no momento. E vale também destacar o grande jogo do Soriano Mané, assim como do Marcelo Djaló. João Pedro, em termos de destaque, creio que ele é um bom jogador, mas está mesmo desapoiado. Dá para ver nas imagens, ele está a jogar sozinho na frente. Tanto Edson, que era para fazer posição 10, está mais recuado. Délcio está mais a jogar atrás. E em aspas, também o Mauro. Vimos o Mauro já cortar duas bolas na nossa baliza. A Guiné-Bissau precisa soltar. Eu quero, na minha primeira abordagem, isso que eu disse, mas isto também continua. A Guiné-Bissau precisa soltar no jogo. Assim vamos estar mesmo nessa mesma de tentar defender. A Guiné-Bissau tem que já começar a ver nesses tipos de adversários assim de qualidade da Guiné-Conakry. Temos um jogo para apuramento para o Mundial. E vamos já para o CAN, neste caso o CAN 2023 na Costa do Marfim, onde vamos defrontar a equipa anfitriã, Costa do Marfim, que é uma seleção muito forte, e também temos outro adversário, que é a Nigéria, que não é nada fácil. Vamos abordar isso. Exatamente, vamos abordar isso. A Guiné-Bissau precisa soltar a partir destes jogos. Vamos abordar isso, o sorteio. A Guiné-Bissau no grupo A, com os Colossos. Vamos abordar tudo isso no final da primeira parte. Posse de bola a pertencer à turma da Guiné-Bissau. É o Soriano Manconi Mané a beneficiar do lançamento. É o Jefferson Incada. Cheverson Incada já executou o lançamento para o capitão Soriano Manconi Mané, para Fally Kandé. Fally Kandé para Mauro Rodrigues, já a ser desarmado. Atenção, joga Guiné-Conakry. Um passe bonito era para Yadali, aliás, Tcherno Bari. Mas chegou primeiro o defensor da turma nacional. Fez o corte, é o pontapé do canto para a turma da Guiné-Conakry. É o primeiro nesta primeira parte para a seleção da Guiné-Conakry. Exatamente. Já Tcherno Bari, camisola número 17, atenção, cruzamento. Corta João Pedro. Corta João Pedro, é o lançamento a beneficiar
a seleção da Guiné-Conakry. Neste momento está alguns adeptos da Guiné-Conakry, como da Guiné-Bissau, na bancada principal, e alguns estão a entrar. Está a ser interessante a partida. Atenção, Tchernobari, para a camisola número 18, neste caso, Aguibo Camará. Atenção, já na grande área, cruzamento. A bola sobrevoou. E chega aos pés do Mauro Teixeira. Deu para Fali Candé. Fali Candé para Jano Bickel. Atenção, João Pedro sozinho entre os dois homens da turma da Guiné-Conakry. E não aguentou. Atenção, joga Jefferson Cada, rouba a bola, mas já por pouco tempo. A bola pertence à seleção da Guiné-Conakry. Atenção, cruzamento. Aguibo Camará para o seu companheiro de equipa, neste caso, camisola número 8. Atira! Agarra! Agarra o Parini. Que perigo, Sulemani. Parece a mim que esta seleção de Guiné-Conakry já correu. Por acaso, é uma seleção muito forte tecnicamente, assim como taticamente. Vale destacar também as intervenções do nosso guarda-redes, que é o Parini Djoku. É um guarda-redes com vasta experiência da Liga 1 de França, agora está na segunda divisão da Bélgica. Dá para ver, em duas intervenções, conseguiu encaixar a bola de uma forma muito segura. Isto dá para ver que isto é necessário. Agora, a equipa de Guiné-Bissau está a contar com leque de jogadores variáveis. Neste caso, temos só no centro do guarda-redes, temos o Parini Djoku. Temos outra opção, que é Celton Biai, muito bom guarda-redes, e também Jonas Mendes, assim como Mbaje, né? Que costuma ser convocado. Exatamente, Fernando, também um grande guarda-redes. Então, neste caso, isto também, o Mr. Candé ainda conta com vastas opções na guarda-redes. E temos Celton aqui, creio que ele vai estrear hoje, mas dá para a intervenção do Operino Djoku, está sendo muito bem, por acaso. Ele está a jogar bem. Em duas intervenções, conseguiu encaixar a bola com muita segurança. Muito bem, a bola pertence à turma nacional. É o capitão Soriano Manconi Mané para Mauro Teixeira. Mauro Teixeira para Jano Bickel. Jano Bickel para Mauro Teixeira. Ganha o lançamento da turma nacional. Fali Candé já lançou para Jano Bickel. Camisola número 19 pregado nas costas. Fez um cruzamento para o seu companheiro de equipa, neste caso, Jefferson Encada. Deu mais atrás para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló para Jano Bickel. Jano Bickel fez um cruzamento. Atenção na grande área. Corta a turma da Guiné-Conakry. Que grande passe. Ibrahima Jequité foi quem cortou a bola. É o lançamento para a Guiné-Bissau. Jefferson Encada prepara para fazer o lançamento. Já lançou para Dálcio Gomes. Dálcio Gomes para Jefferson Encada. Jefferson Encada tenta ultrapassar dois jogadores, mas... Bem assinalado. É uma falta, por acaso. Depois que o Jefferson perdeu a bola, fez mesmo uma falta. Foi bem assinalado. Por acaso, em termos de arbitragem, ainda está mesmo implacável. Numa escala de 0 a 10, eu dou uns 8,5. Por acaso, Ronaldo merecia amarelo, mas não deu. E esta daqui também dá-me um parceiro amarelo, apesar de ser falta atacante. O árbitro está bem na partida, segundo a opinião do nosso comentador Sulemani Seydi. Atenção, guardião da seleção nacional da Guiné-Conakry, Ibrahima. Já executou pontapé livre. A bola pertence à turma nacional. É o Mauro Teixeira, tenta ultrapassar sobre o companheiro, sobre o adversário, mas a bola terá saído. É o lançamento para a Guiné-Conakry. Dembo Sila já executou. A bola pertencerá a Boulay Cissé. A Boulay Cissé para Saido Sow. Saido Sow tenta queimar alguns segundos com a bola. Já deu para o seu companheiro de equipa, neste caso, Yadali Djali.
E é dali de ali para o seu companheiro de equipa, neste caso, Morgan. Mas a bola saiu. É o pontapé da baliza a pertencer à turma nacional. Oparini Djoku. De forma curta para Marcelo Djaló. Marcelo para Jefferson Incada. Já beneficiou do lançamento já executado para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló tenta procurar de passe longo o João Pedro a ser agarrado, mas assim o árbitro não assinalou qualquer infração. Posse de bola continua a pertencer à turma da Guiné-Conakry. É o Sankou Camará. Sankou Camará a chefiar a barra defensiva da seleção da Guiné-Conakry. Atenção, a bola pertence à Guiné-Bissau. Ronaldo Camará, que bonito, sobre dois adversários. Deu para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló tenta subir no treino. Jogou ainda mais atrás para Soriano Manconi Mané. Sorry para Fali Kandé. Fali Kandé tenta chamar Ronaldo Camará. Chega primeiro Sankou Camará. Sankou Camará, com muita força, conseguiu mesmo proteger a bola. Acho que isto é o grande diferencial entre as duas equipas. A seleção da Guiné-Conakry, Seleção Nacional, tem jogadores fortes e altos. Por acaso, o Ronaldo Camará também não se baixou por isso e foi lutar até o fim. Isto mesmo quer defender a bandeira nacional. Força, Ronaldo. Força, Ronaldo. Já estamos a ser seguido neste momento. Por 8.500 espectadores neste momento a acompanhar a emissão mundial do portal desportivo Fute 245 e o golo Geber é o penalti a beneficiar a turma da Guiné-Conakry. A bola terá batido em Marcelo Djaló, foi isso? É Fali Kandé? Fali Kandé não está bem na partida desde o minuto inicial. Já estamos com 33 minutos jogados nesta primeira parte. A bola tocou no braço do jogador guineense, neste caso Fali Kandé, e o árbitro estava em cima do lance e apitou. É isso mesmo? Sim, eu também concordo com o árbitro. Por acaso é penalti, é grande marcação de grande penalidade. Por acaso Fali Kandé estava com o braço ao ar e a bola bateu-se no braço. Acho que é Tcherno Djaló, se não me engano, número 17. Atenção. Atenção, vamos ao penalti. Acho que. Atenção, vamos cobrança da marca de grande penalidade. É Tcherno Bari. Tcherno Bari prepara para bater. Oparin entre os postes. Atenção. O árbitro já decidiu. Apita no poste. No poste. O Oparin estava a caminho da bola. É isso, Suleimani. Por acaso, eu já destaquei isto. Ele conta mesmo com uma experiência larga da Primeira Liga em França. Ele jogou em Clermont. Desde a segunda divisão subiu com a equipa e fez muitos jogos na Primeira Liga Francesa. Isto não é para qualquer guarda-redes. E ele é muito bom guarda-redes. Dá para ver isto neste penalti. Conseguiu mesmo cobrir a baliza inteira. E o Tcherno não havia onde pôr a bola. É por isso. É o Morgan. Morgan. Ah, é Morgan. É ah, ok, ok. Exatamente. É o Morgan, foi. É o Morgan, é o número 7, exatamente. Está lá. Exatamente, mas vale mesmo destacar a grande exibição do Oparin Djoku. E há muitos problemas para o Celton, tanto para o Jonas Mendes. Passou o susto. A seleção da Guiné-Conakry desperdiçou marca de grandes penalidades. E o infractor foi o Fali Kandé. E o Morgan perdeu o penalti. A bola beijou no poste esquerdo da baliza da turma nacional. Atenção, cruzamento de Morgan. É o cabeceamento dos defensores da turma nacional. Joga ainda Guiné-Conakry por intermédio do seu médio, neste caso, Abdoulaye Touré.
A Bolete Touré tenta chamar no jogo o Morgan, que perdeu a instantes penalti, mas a bola saiu, é o lançamento a pertencer à turma nacional. É o Marcelo Djaló. Marcelo Djaló para Fali Kandé. Posse de bola pertence ainda à turma nacional. Marcelo Djaló tenta fazer o cruzamento. Chega primeiro o médio da Guiné-Conakry, mas já no bico já despachou. Atenção, correria Darcy Gomes e um defensor da turma da Guiné-Conakry. Leva melhor os homens da Guiné-Conakry. Joga a turma nacional. Já no Bikel, para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló para Jano Bikel. Jano Bikel tenta rodopiar no centro do terreno. A bola para Soriano Mané. Avariou tu para a esquerda, à procura de Fali Kandé. Fali Kandé está muito pesado. Está muito pesado o Fali Kandé, Suleiman. Já destacamos isto. E vale a pena aqui frisar que a equipa da Guiné-Bissau fez praticamente 7 minutos sem fazer nenhum perigo. Isto é um pouco... oferece comentar muita coisa. A equipa da Guiné-Bissau precisa assumir o jogo. Isto é importante. A equipa da Guiné-Conakry, quase a maior parte da equipa que costumamos ver na Seleção Nacional, estão no banco suplente, estão a jogar mais com o suplente. Isso também acontece por nosso lado da Guiné-Bissau. Mas mesmo assim, a Guiné-Bissau tem que assumir o jogo e pegar mais na bola. Temos os médios alas muito velozes e muito rápidos. Neste caso temos o Dálcio, assim como o Mauro Gomes. E assim o João Pedro não vai ficar desapoiado na frente de ataque. Ele está só a correr no campo mesmo. Muitas vezes volta lá atrás e ajuda na bola defensiva. Mas estamos a ver que a Guiné-Bissau precisa mesmo soltar no jogo. Isto é mais que importante. E vale destacar também a exibição do Fali Kandé. E ele está mesmo aqui na expectativa, não está no seu melhor momento, por acaso, no jogo de hoje. Há aqueles dias, isso acontece com todos os jogadores. Atenção ao Parini para Marcelo Djaló, o experiente defensor da turma nacional, já fez um balão. A bola para Fali Kandé, Fali Kandé para Ronaldo Camará. Ronaldo Camará jogou ainda mais atrás para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló para Jano Bikel. Jano Bikel para Ronaldo Camará. Ronaldo Camará para Jano Bikel e este para o capitão Soriano Mané. Tenta chamar o Mauro, mas assim não entendeu. Isso. Atenção, que corte delicioso de Jano Bikel para Mauro Teixeira, já a camisola número 24 nas costas. Ronaldo Camará. Ronaldo Camará tenta ultrapassar dois adversários, fez bonito. Deu para Jefferson Cada, Jefferson para Edson e Edson para Soriano, Soriano para Edson. Aplauso nas bancadas, a troca da bola para a turma nacional. Atenção, Marcelo Djaló avariou tudo para a esquerda, à procura de Fali Kandé, chegou primeiro. Fez um cabeçamento, mas chega primeiro o defensor da turma da Guiné-Conakry. É a camisola número 8, neste caso, Yadali Djaló. Yadali tenta fazer bonito, mas chegou primeiro ao parede. Um grande abraço para todos os espectadores que neste momento, telespectadores que neste momento estão a nos acompanhar através do portal desportivo Fute 245. Em parceria com o portal desportivo O Golo GB, na transmissão mundial a partir do estádio do Bonfim em Portugal, estádio do Vitória de Guimarães, Setúbal, assim é que é. Posse de bola a pertencer à turma da Guiné-Bissau. É o Ronaldo Camará para Soriano Mancone Mané e este para Jano Bikel. Jano Bikel deu para Ronaldo Camará. Ronaldo Camará para Dálcio. Dálcio para Marcelo. Marcelo para Jano Bikel. Muito rápido este Jano Bikel. Mauro Teixeira tenta passar sobre três adversários. Já é travado em falta. Que bonito o miúdo, Ginense.
Teixeira rodopiou sobre três adversários e conseguiu ultrapassar, mas foi travado em falta. Posse de bola continua a pertencer à turma nacional. É o Ronaldo Camará no centro de treino a comandar todas as despesas da turma nacional. Já no Bickel para Marcelo Diallo. Marcelo à procura do lateral Jefferson. A bola saiu, é o lançamento. É o lançamento. Lançamento a favor da É o lançamento a favor da turma nacional. Vale destacar também a grande exibição do Jânio Bickel. Neste caso está como o pulmão da nossa equipa nacional. E o Ronaldo Camará também. Ronaldo Camará e o Joparino Diogo são os três melhores para mim. E o Mauro também. Grande jogo do Mauro Teixeira. E João Paulo, João Pedro melhor, ele também nos apoiar. Não há apoio, não há como... Desculpa, Suleiman, atenção, cruzamento para fora. Que cruzamento de Jefferson em cada, conclui, Suleiman. Não, só para concluir, é para também destacar a grande exibição do Edson, no meio campo, número 15. Está a fazer um bom jogo. Edson, sim. Já no Bickel e o Ronaldo Camará, médios ginenses, estão a fazer grande jogo nesta primeira parte, numa altura que estamos com 42 minutos já jogado. Estamos carimbar o tic-tac de full 245 e o golo GB para a final desta primeira parte. Atenção, Guiné-Bissau, Mauro Teixeira. Mauro Teixeira tenta escapar dos dois adversários, já escapou. Dá para Marcelo Diallo, o gigante defensor da turma nacional, para Soriano Manconi Mané. Manconi para Falicandé. Falicandé para Jano Bickel, que simulação bonito do miúdo de Dinense. Atenção, o cruzamento à procura de Jefferson Encada. Correria, a bola saiu. Pontapé. Taboliza para a seleção da Guiné-Conakry. Ibrahima, guarda-redes da seleção da Guiné-Conakry, com a bola. Prepara para fazer pontapé. Tiboliza. Atenção, já executado. A bola no petaça. Na petaça, assim é que é, do Soriano Manconi Mané. Atenção, Falicandé. Falicandé fez mau passe. E chega primeiro o defensor da turma da Guiné-Conakry. Atenção, camisola número 15, Abdoulaye Cissé para Sonko Camará. Sonko Camará para Abdoulaye Cissé. Abdoulaye Cissé avariou tudo para a esquerda à procura de Brema Jaquité. Brema Jaquité já ultrapassou a linha do meio campo. Deu para Abdoulaye Touré. Mr. Lade, vale ressaltar que o número 15 da Guiné-Conakry, se sair do bar, joga muito. Grande jogador de futebol, número 15 da Guiné-Conakry. Muito bem. A posse de bola pertence à Guiné-Bissau. É fim do primeiro tempo. 45 minutos jogados. Não há desconto, Suleiman. Por acaso, também não se justifica assim muitos minutos de acréscimo, já que o jogo também parou poucas vezes. E vale destacar aqui alguns aspectos muito importantes. Primeira parte, a Guiné-Bissau teve tudo para marcar, por intermédio de João Pedro, mas que não conseguiu executar. Mas ele fez um bom, conseguiu tirar a bola para o lado direito da baliza da Guiné-Conakry. E a Guiné-Bissau precisa soltar no jogo e estamos a jogar mais no nosso campo. E outro fator também aqui de destaque é a atuação do Ronaldo Camará no meio campo, que é muito importante. O meio campo da Guiné está a jogar muito bem, mas o problema é que falta as cenas da posse de bola. Guiné-Bissau está tendo poucas vezes bola e estamos mais a jogar pelo flanco. Isto também não está a nos ajudar. E a seleção da Série Nacional, que é Guiné-Conakry, está a ter o controle do jogo. Por acaso, é por isso que eles fizeram dois cruzamentos de canto e também um penalti falhado, que vale destacar aqui grande exibição do nosso guarda-redes. O Parini Diocó quase ocupou todos os lados da baliza
e simplesmente o Morgan não conseguiu ver por onde pôr a bola, tendo em conta a grandeza do nosso guarda-rede. Isto é muito importante. E vale também destacar o grande jogo do Marcelo Diallo. Ele é um bom jogador e merece estar na Seleção Nacional. Ele está a justificar isto ao longo de 45 minutos. Creio que o Mr. Bassirou Kandé vai fazer algumas mexidas. Neste caso, eu sou da opinião de que há jogadores que precisam ser trocados melhor. Neste caso, o Fally Kandé por Obulan Mendes, Jefferson Kada, Nanu e mais outros. E também na ponta lança é necessário, temos que ter o Zinho Ganon para ver, ou Franklin Joe. Assim também no meio esquerdo precisamos do Carlos Mané hoje para jogar na posição de ala. Isto seria mesmo muito importante. E há muitos jogadores e creio que o Mister vai fazer o mesmo. Ele vai tentar pôr todos os jogadores para ver como estão a jogar. E grande primeira parte, a Guiné-Bissau não se baixou. Está a jogar perante uma seleção de grande valor, Guiné-Conakry. Quase das 15 melhores seleções do nosso continente. Isto é óbvio, temos que aceitar isto pela história, pelos jogadores que eles têm no momento de atuar em Europa. Guirassy atualmente é dos melhores avançados a nível da Europa ou do mundo. E Guirassy está no banco suplente e a qualquer momento vai jogar, vai entrar ao jogo. Isto é importante e vale também destacar a presença aqui dos adeptos da Guiné, e tanto também como da Guiné-Conakry. Isto é importante. Mas é poucos adeptos pelo número da população guinense aqui em Portugal. Isto é muito importante. Hoje é uma sexta, talvez hoje é um dia de trabalho, deve ser, isto é a razão. Bancada B quase sem ninguém, só temos, dá para ver nas imagens, que é na bancada A que tem mais jogadores. Isto é muito importante. Por acaso, recebemos uma informação de que o Bulão Mendes lesionou-se no treino e voltou-se ao clube. Provavelmente o Mr. Kandé vai ter que se adaptar ao Nanu, outro jogador. E paro por aqui, passo ao Mr. Aladji. É o Gervásio, o diretor do portal desportivo FUT 245, atento às emissões do FUT 245 em parceria com o Golo GB, a dar algumas notas sobre o jogo entre a Guiné-Bissau e Guiné-Conakry. Um grande abraço para todos. Estamos a ser acompanhados por 8 mil telespectadores neste momento a acompanhar a emissão mundial dos portais desportivos da Guiné-Bissau. Entretanto, vamos ficar por aqui e voltamos dentro de alguns minutos. Só vamos ter que beber água e comer alguma coisa. Até já. Nesse caso, é o Jordi Camangasson, Jordi Raça Fidalgo, Força Jordi na Peu,
Bokuri kampu kabo kansa. Não por vez na sua treta. O camarada camarada do Mariano. Você não jorti na sua vida. Você não jorti na sua vida. Bokuri kampu kabo kansa. Por vez na sua treta. Fala jorti na manga. Você não jorti na sua vida. Atenção, charro vai. Você não jorti na peu. Bokuri kampu kabo kansa. Não por vez na sua treta. Aqui vou camarada. Atenção, charro grande ali. Casamento. Marcelo Jaló tenta procurar de passe longo, o João Pedro a ser agarrado, mas já se o árbitro não. Quentos espectadores neste momento a acompanhar a edição mundial do Portal Desportivo por 245. E o golo GBA é o penalti. Beneficiar entre os postes. Na finta ele na campo. Atenção. Ona drivela ele na campo. O árbitro já. Ona marca ele. Olha no poste. Atenção. O árbitro já. Nada acaba de sonar no poste. O árbitro já. Nada acaba de sonar. Para Jano Bickel, muito rápido este Jano Bickel. Mauro Teixeira tenta passar sobre três adversários, já é travar em falta. Que bonito, meu, do Dinense. Desculpa, Suleman, atenção, cruzamento pro fora. Que cruzamento de Jefferson Encada, conclui, Suleman. Não, só para concluir, é para também destacar grandes mistérios. E a bola continua com a turma nacional. Que bonito. Atenção, cruzamento.
Na grande área, remate pra fora. E agora continua com a turma nacional. Que bonito. Atenção, cruzamento. Na grande área, remate pra fora. O Ronaldo Camará está a chamar o Marcelo. Atenção, cruzamento da grande área. Agora o guardião Ibrahima. O Ronaldo Camará está a chamar o Marcelo. Atenção, cruzamento da grande área. Agora o guardião Ibrahima. Atenção, livre perigosíssimo. Acontecer a Guiné-Conakry. Força de Jordina Peu, o cure campo que vou cansar, o bebê não sofre que você. Tava por Ganinho, o Yasta não me de Guiné, riba babia boler dondo, nunca não me escata juga, vou fazer história pra no Guiné. Jordi Camangação, Jordi Raça Fidalgo, força de Jordina Peu, o cure campo que vou cansar, o bebê não sofre que você. Tava por Ganinho, é terra pra defender, o Yasta não me de Guiné, riba babia boler dondo. Nunca não me escata juga, vou fazer história pra no Guiné. Jordi Camangação, Jordi Raça Fidalgo, força de Jordi na peão, o cure campo que vou cansar, o bebê não sofre do vosso. Siga a seleção nacional da Guiné-Bissau, o país mobilizado à volta de uma seleção. Nossa querida Guiné, é hoje mais uma vez o dia de confirmar que somos combatentes só por uma causa. A Guiné-Bissau, vamos lá, juventude, vamos lá, Guiné-Bissau, vamos lá, Guiné! Ganha a bola do nosso carro, o jogador guineense, é o rodapio, é para a zona esquerda, onde está o colega, é o poder que é, atenção, é gol!
jorte kamangaso jorte rasa fidalgo forsa jorte na peo bokure kampu ka bokansa no bu business sufre ko boso jorte kamangaso jorte rasa fidalgo forsa jorte na peo bokure kampu ka bokansa bu business sufre ko boso jorte kamangaso jorte rasa fidalgo forsa jorte na peo bokure kampu ka bokansa no bu business sufre ko boso jorte kamangaso jorte rasa fidalgo forsa jorte na peo Patrick Bona defendi. Jorte Kamangaso, Jorte Rasa Fidalgo. Forza de Jortina Peo, Ocure Campo Cabocansa, Pubes na Sofreto Bosso. La passeada do Peca, Tesso Missão de Terre para cumprir. Cabo de Ubicancera, no Patrick Bona defendi. Jorte Kamangaso, Ora viva, muito boa tarde. Estamos de volta para segundos 45 minutos desta partida, jogo da preparação entre a Guiné-Bissau e Guiné-Conakry. Estão empatados a zero bolas. A instante saiu o Parini, entrou o Celton Biai. Foi muito aplaudido nas bancadas a sua entrada. Celton Biai é o guardião guineense a ser responsabilizado nesta segunda parte. Vai recomeçar a partida. Posse de bola vai pertencer à seleção da Guiné-Conakry. Já agora é camisola número 7, neste caso, Morgan. O árbitro da partida, António Nobre, vai autorizar o início da segunda parte. Já autorizou. Joga Guiné-Conakry. A bola é para Sanko Camará. Sanko Camará para Saidu Sô. Saidu Sô para a camisa número 18, Aguibo Camará. Aguibo Camará deu para o seu colega da equipa, neste caso, camisola número 10. É o recém-entrado, que vamos descortinar também o nome. Moriba, neste caso, obrigado, Suleimani. É o Abdoulaye Cissé. Fez um passe delicioso, mas a bola pertence à turma da Guiné-Conakry, porque foi o Fally Kandé o último a tocar na bola. É o lançamento a pertencer à turma da Guiné-Conakry. Joga Abdoulaye Jakité. Abdoulaye Touré, assim aqui é. Abdoulaye Touré na cobertura titânica do jogador guineense, Jano Bickel.
deu mais para trás a capitão número 4, neste caso Seco Só. Atenção, joga Guiné-Conakry por sair o cruzamento muito torto, é o pontapé da baliza a pertencer à turma nacional. É a primeira vez que o Celton Biai toca na bola. Pontapé da baliza a pertencer à turma nacional, já executado por Celton Biai. Bola no petaça, na petaça, aliás, do jogador ginense, neste caso, João Pedro. Atenção, Délcio, camisola número 7, de pé esquerdo. Pisa na bola, deu para o seu companheiro de equipa, Jefferson Cada. Jefferson Cada mais atrás para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló mais atrás ainda para Celton Biai. Celton Biai para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló para Celton Biai. Tenta chamar os homens da seleção de Guiné-Conakry a sair para jogar. Pontapé de Celton Biai, a bola saiu. É o lançamento a pertencer à turma de Guiné-Conakry. Já executado por Dembo Sila. Dembo Sila para Sanko Camará. Sanko Camará para o seu guarda-rede, neste caso Ibrahima. Ibrahima para Saido Sou. Saido Sou é o capitão experiente desta equipa, desta seleção da Guiné-Conakry. Atenção, joga Guiné-Conakry. Dembo Sila, atenção, na grande área, neste caso, cruzamento para fora. Ui, passou o perigo. É o Morgan, camisola número 7. Camisola número 18, neste caso, Aguibo Camará. Mas acertou mal a bola. Saiu, é o pontapé da baliza para Guiné-Bissau. Joga seleção de Guiné-Conakry. Está muito mais melhor nesta parte inicial da segunda parte. Sanko Camará fez um cruzamento à procura de Morgan. Sori Mankone Mané na correria e conseguiu mesmo travar que a bola saísse. Atenção, Mauro Teixeira entre os dois adversários, limpa, corta o defensor da Guiné-Conakry, neste caso o capitão Seco Camará. É o lançamento para a turma nacional. Lançamento para a turma nacional. Fali Kandé. Continua ainda Fali Kandé na equipa do Mr. Basiru Kandé. Capitão Soriano Mankone Mané para Marcelo Djaló. Marcelo Djaló no círculo a fazer bonito para o seu companheiro de equipa, neste caso o capitão. Atenção, cruzamento, Fali Kandé de pé esquerdo. Cruzamento, a bola bateu ainda sobre o corpo do companheiro do adversário, neste caso o defensor da Guiné-Conakry, Ibrahima Sanko Camará. A bola saiu e depois a Guiné-Bissau continua com a posse da bola. Marcelo Djaló para Jano Bickel. Iriqueto Jano Bickel no meio campo para Jefferson Incada. Que lindo, que jogador este Jano Bickel. Atenção, Dalcio Gomes de pé esquerdo tenta passar sobre o adversário. Edson de pé esquerdo para Mauro Teixeira, pode fazer o cruzamento. Mauro prefere dançar sobre o adversário. Passa um, vai passar dois, não consegue passar Mauro Teixeira. Joga Guiné-Conakry. A bola é falta. Falta a pertencer à turma de Guiné-Conakry. Aguibo Camará a ser travado é falta. Sanko Camará está na bola para executar o pontapé de livre. Mauro está muito queixoso. O miúdo da Guiné-Bissau tenta ultrapassar dois adversários.
mas não conseguiu. E parece a mim que o Mauro está a queixar da fadiga muscular. Aguive, faça menos barulho. Atenção. Pontapé livre a pertencer da seleção da Guiné-Conakry. Já executado. Mauro Sérgio, decisão. Mauro já está fora do campo. Vai entrar o Carlos Mané. Mauro Teixeira saiu queixoso. E não quer agudizar mais a lesão. E o Mister Bassiru Kandé preferiu retirar o jogador das quatro linhas. E vai entrar a instantes já o jogador guinense, o Carlos Mané. Joga Guiné-Conakry do lado direito do ataque. Atenção. Aguibo Camará. Aguibo Camará para Adulay Cissé. Atenção, Abdoulaye Jakité para Adulay Cissé. Adulay Cissé para o seu companheiro de equipa, neste caso, Yadali Diaby. Yadali Diaby para Morgan. Morgan é muito rápido no ataque da seleção de Guiné-Conakry. Fez um cruzamento, a bola saiu. Pertence à Guiné-Bissau. Celton Biai com a bola nas mãos. Prepara para entrar o Carlos Mané. Saiu Mauro Teixeira por lesão. Fute 245 em parceria com o Golo GB na transmissão mundial deste jogo a partir de Portugal, Setúbal, Campo Bonfim. Atenção, cruzamento, a bola tocou no braço direito do jogador da seleção da Guiné-Conakry e o árbitro estava em cima do lance e apitou. É o pontapé livre a beneficiar a turma nacional. Suleimani, quem é que vai entrar? Muitos aplausos. Vai entrar Carlos Mané e o Alfa Cimedo. É isso. Vai sair Edson Silva e Mauro Teixeira. Mauro Teixeira já tinha saído. Já está. O Alfa Cimedo e o Carlos Mané já estão nas quatro linhas para ajudar a seleção conseguir derrotar esta seleção da Guiné-Conakry. Para ressaltar que a nossa emissão está a ser reforçada pela site da Federação da Guiné-Conakry, também em simultâneo com o Golo GB e Fute 245. E TV Futebol Total, canal da Federação de Futebol da Guiné-Bissau, também está em parceria com Fute 245 e Golo GB nesta transmissão mundial a partir de Portugal. Atenção, joga Guiné-Bissau. Mal passe do jogador guinense, neste caso o João Pedro. É o lançamento a beneficiar a turma da Guiné-Conakry. Joga Guiné-Conakry, Dembossi lá, por pouco tempo. Chega primeiro o Ronaldo Camará, a ser travado em falta. Os nossos técnicos, neste momento, estão a comer alguma coisa e os jornalistas não? Há que substituirmos uns aos outros. E o nosso comentador Suleimani Seri também aproveitou a boleia mesmo para comer alguma coisa. Atenção, é o Fally Kandé e o Carlos Mané. Cruzamento na grande área, corta Guiné-Conakry.
insiste ainda a turma nacional, Ronaldo Camará para Jefferson Cada. Jefferson Cada ainda mais atrás para Celton Biai. Celton Biai pontapeou a bola, mas saiu muito fraco. É o fora de jogo. O jogador da Guiné-Conakry, neste caso Morgan, estava em posição irregular e o árbitro assistente esteve muito bem. Suleimani já iniciou a segunda parte. Tudo mantém-se como início. No zero. Zero, porque todos os jogos começam assim. É o que estamos aqui a ver. E a seleção da Guiné-Bissau agora está a jogar melhor e com algumas mexidas não muito significativas. Em termos da substituição, podemos destacar aqui a entrada do Celton Biai. Neste caso, é um estreante na seleção nacional. Celton Biai, que cumpriu todas e cumpriu quase a representação da seleção portuguesa das esquinas em todas as camadas de formação, desde sub-15, 16, 17, 18, 19, até que foi o capitão da equipa sub-21 da seleção portuguesa no último europeu. E o Celton Biai optou por representar a seleção nacional em termos de equipa principal. Isto é, seja bem-vindo ao Celton. E também destacamos aqui a saída do Mauro Teixeira, que estava a ser um dos melhores no campo, e com a entrada do grande jogador Carlos Mané. Carlos Mané é a figura principal atualmente da seleção nacional e acho que, e creio, faço fé que Carlos Mané vai mudar alguma coisa ao longo do jogo. E ele é de jogadores com grande experiência, vasta experiência a nível europeu e também é um bom jogador, jogou no Sporting, passou pela Turquia, Alemanha, segunda divisão, e ele é um muito bom jogador. E vale também destacar a entrada de Lax Moriba. Moriba, que passou pelo Barcelona e foi lançado na equipa do Barcelona na mesma época com Ansu Fati. Eles foram lançados antes do Alejandro Balde. E também atualmente passou pela Valência também e agora está em Alemanha, Leipzig, se não me engano. E também ainda Girassi, que estamos à espera de ver ele jogar, ainda não entrou no campo. E a Guiné-Bissau agora não está mais adequado como fizeram na primeira parte. A Guiné-Bissau agora está a jogar melhor e está a se soltar. Isso que queremos ver e queremos continuar a ver. E ainda a Guiné-Conakry por cima da bola e vimos grande corte de falta sobre o Jefferson Encada. Jefferson Encada a beneficiar de pontapé livre para a Guiné-Bissau. Marcelo Diallo, o gigante e o senhor na barra defensiva da turma nacional. Marcelo Diallo para Soriano Manconi Mané e este para Fali Kandé. O Carlos Mané estava a dormir e chegou primeiro o jogador da Guiné-Conakry. Atenção, Morgan para o seu companheiro de equipa, neste caso Moriba tenta passar sobre defensores da turma nacional, mas foi difícil. Atenção, Ronaldo Camará para Jano Bickel. Jano Bickel está muito bem nesta partida. Jano Bickel a beneficiar de pontapé livre para a seleção nacional. É o capitão Soriano Manconi Mané. Deu para Marcelo Diallo. Marcelo Diallo para Jefferson Cada. Jefferson Cada para Marcelo Diallo. De pé direito para o capitão Soriano Mané. Soriano Mané tenta subir no treino. Chama o Fali Kandé para o jogo. Atenção, Fali Kandé. O árbitro diz que não há nada. É o pontapé de canto a pertencer à turma nacional. Neste caso, está o Carlos Mané para a cobrança do pontapé de canto. Atenção, Carlos Mané. Está 1, 2, 3, 4, 5 cinco homens guinenses na grande área da turma da Guiné-Conakry. Carlos Mané a sururu na baliza da Guiné-Conakry entre Soriano Manconi Mané e o guardião da seleção da Guiné-Conakry, neste caso Ibrahima.
Soriano, Manconi Mané e o Ibrahima estão a puxar uns aos outros e o árbitro da partida lá está para pôr cobro à situação. Muito bem, o Soriano foi fazer pazes com o guardião da Guiné-Conakry. Agora sim, o árbitro da partida já ordenou para cobrança do pontapé de canto. Atenção, Carlos Mané na grande área. Cabeçamento! Foi o Marcelo Diallo, mas a bola penteou-se nos cabelos. No Manconi Mané, Jefferson Cara, camisa número 17, por cruzar, atenção, cruzamento para fora, é o pontapé de baliza, pontapé de baliza a pertencer à equipa, à seleção da Guiné-Conakry. Ibrahima, guardião da Guiné-Conakry, vestido tudo de azul, deu para capitão Seiko So, Seiko So para Sonko Camará, Sonko Camará para Brema Jaquité, Brema Jaquité já agora para, nesse caso, o seu companheiro de equipa, Tcherno Bari. Posse de bola continua a pertencer à turma da Guiné-Conakry. Camisola número 10. Ilax Moriba. Moriba. Moriba deu para Adulay Cissé. Adulay Cissé para Moriba. Este Moriba é grande jogador. Está a dar cobro algumas dificuldades que a seleção da Guiné-Conakry teve durante os primeiros 45 minutos. Joga a Guiné-Conakry. Atenção, Morgan. Morgan fez um calcanhar para o seu companheiro de equipa, mas saiu mal o passe. Grande, grande. Atenção, é grande jogo do Alfa Cimedo a ser aplaudido no círculo do treino. Atenção, Jefferson Cada tenta ultrapassar o seu companheiro de equipa. Chega primeiro o defensor da Guiné-Conakry, corta e a bola pertence à seleção da Guiné-Conakry. Está muito interessante segunda parte. Foi o primeiro Alfa Cimeiro a fazer bonito sobre o seu companheiro. E de primeira, a bola chegou no jovem guinense, neste caso, Jano Bickel. Jano Bickel é um grande jogador, neste caso, a fazer das suas no círculo do treino. Joga a seleção da Guiné-Conakry. Sai do sol, capitão da equipa. A bola já agora para Moriba. Moriba a ser chateado, neste caso, por o capitão da Guiné-Bissau, neste caso, o Soriano Manconi Mané. Mas beneficiou do pontapé de canto. Pontapé do canto a pertencer à turma da Guiné-Conakry, é o Moriba. Viajou de esquerda para a direita para a cobrança do pontapé do canto. Atenção, cruzamento na grande área. Corta primeiro Jefferson Encada. Joga a seleção da Guiné-Conakry. Camisola número 12. Ibrahima Jaquité. Ibrahima Jaquité para o outro Ibrahima, guarda-redes. E este para Abulay Cissé. Mal passe do médio da Guiné-Conakry. Chega primeiro o Carlos Mané, mas por pouco tempo. A bola pertence à turma da Guiné-Conakry. Abdoulaye Touré para Abdoulaye Cissé. Abdoulaye Cissé deu para Moriba. Moriba a ser travado. E joga a Guiné-Bissau. Atenção, chega primeiro o defensor da turma de Guiné-Conakry. Senão ia chegar o
o Dalcio, camisola número 7, joga de Nebissão Alfa Cimeiro, tenta arrepiar sobre o adversário, ganhou o lançamento. Lançamento a pertencer à turma nacional. Fali Candé. Lançamento na grande área, corta a Guiné-Conakry. Chega primeiro o Jefferson Cada, mas é falta. Falta a pertencer à turma da Guiné-Conakry. Mr. Aladi, creio que o Mr. Bassiru Candé precisa fazer algumas mexidas na turma nacional. Há uma necessidade significativa de termos aqui no campo, talvez o Baba Fernandes, para reforçar o setor defensivo. Vimos que o Guiné-Conakry, com a entrada de Ilax Moriba, está a penetrar-se na nossa área defensiva. Isto é mesmo preocupante e o Mister precisa tentar mudar isto. E também Alfa Central, Alfa Cimeiro e Carlos Mandé deu vida à equipa. Isto é importante. E talvez o Zinho ganhou para substituir o cansado, neste caso o João Pedro, que está mesmo desapoiado, até agora continua a ter essas dificuldades de não ter apoio do nosso meio campo, a posição desse, tanto como das nossas alas. Alas direita, neste caso o Carlos Mané, agora que entrou, é um jogador pouco defensivo, isto é um facto. E assim como do Dalcio. E o Jefferson Cada também, o Ronaldo Camará já foi avisado sobre as faltas, acho que ele precisa ser refrescado no nosso meio campo, é importante. Atenção, cruzamento, corta a Guiné-Bissau. Posse de bola continua nos pés do jovem Ginense. Neste caso, Ginenses da Guiné-Bissau. Assim é que é. Marcelo Diallo para Jefferson Cada. Jefferson Cada para Dalcio Gomes. Dalcio para Jefferson Cada e este para Marcelo Diallo. Marcelo Diallo para o Celton Biai, Celton Biai para o capitão soriano Manconi Mané. E este chamou o Carlos Mané para o jogo. De primeira para o Carlos Mané para Jefferson Encada. Aliás, para o capitão, neste caso, o soriano. Atenção, a bola pertence ainda à turma nacional. É o Jano Bica que pode flanquear tudo para a direita. Mal passe, agradece os homens da Guiné-Conakry. Atenção, neste caso, camisola número 10. Da equipa da Guiné-Conakry. Já agora, Ibrahima Jaquité para Abdoulaye Touré para o seu companheiro de equipa, neste caso, Aguibo Camará para Abdoulaye Cissé para Abdoulaye Touré. Atenção, bonito, joga a seleção da Guiné-Conakry, cruzamento. Final, entrou o para fora. Karim Cissé, número 14. Karim Cissé entrou para o lugar de, creio eu que é camisola número 15. Parece a mim que não está nesta 15, segunda parte. Seribá não está nesta segunda parte. Joga a nossa seleção. Atenção, rouba a bola Ibrahima Jaquité para Abdoulaye Cissé, grande jogador este Abdoulaye Cissé para a camisola número 18, neste caso Aguibo Camará para Abdoulaye Touré para Sonko Camará para Abdoulaye Cissé está muito bem estacionado neste jogo. Bom, cara. Joga Ronaldo Camará, é outro médio criativo guineense, está a fazer uma grande partida o Ronaldo Camará. Fali Candé para Soriano Manconi Mané. E este para Fali Candé. Fali para Soriano. E Soriano para Alfa Cimeiro. E Alfa Cimeiro para Dalcio Gomes. E Dalcio Gomes tenta passar sobre o adversário, mas João Pedro. Sim. Fali Candé. Falta dessa. Foi falta. Posse de bola a pertencer à turma da Guiné-Conakry. Atenção!
golo. É o golo. Golo a pertencer é o Morgan. Já tínhamos avisado sobre a velocidade do jogador da Guiné-Conakry. Morgan isolou-se, aproveitou a desatenção da barra defensiva e encostou a bola no fundo da baliza da Guiné-Bissau. Estamos em desvantagem. A seleção da Guiné-Conakry está a ganhar por uma bola sem resposta nos minutos 71. E aqui era de se esperar. Era de se esperar um golo da equipa da Guiné-Conakry. Eles estão muito bem no jogo, estão acima da seleção dos Jurtus. Neste caso, a Guiné-Bissau tinha mesmo que estar preparado para isto. Foi uma perda de bola no setor defensivo, lado esquerdo, e o Selton Biai não tinha nada que fazer. Não tinha nada que fazer, até que saiu, ocupou todos os lados, mas como o Morgan é um avançado veloz, rápido, sabe jogar, e ele conseguiu ganhar o espaço e fez o golo. Bonito golo e foi usado e grande técnica. O Morgan está a ser substituído depois do golo. Pronto, exatamente. Isto dava-se ver. Isto, como é um jogo de caráter amistoso, há necessidade de testar os outros jogadores. É isso que não estou a ver na nossa equipa nacional. Estão a jogar os mesmos. Isto também acaba por crescer a equipa. Pronto, Mr. Candé acabou por ouvir mesmo as nossas pretensões aqui e vai sair o Marcelo Djalló. Para o seu lugar vai entrar o Nito Gomes. O Nito Gomes, que fez golo no jogo frente à Serra Leoa. Ele vai jogar na posição... Eu acho que é o Passangaté. Não, é o Passangaté, exatamente. Desculpa, obrigado pela correção. É o Passangaté, vai jogar com o Soriano Mané no eixo defensivo. E também entrou para o lugar do Falicandé o grande Nanu. É o Nanu Chipela Gomes, Nanu. Entrou Nanu e... E o Passangaté, exatamente. É. E acho que com a entrada aqui na barra defensiva já resolvemos um problema. E agora há necessidade também de ver os ataques. Isto é importante. Passo a palavra ao Porque, o João Pedro parece a mim que não está no jogo. Claro, está mesmo desapoiado, está a jogar sozinho. Não há apoio no nosso setor avançado do treino do jogo, não há. Isto também é importante porque temos lá um Zinho Ganó fisicamente, estruturalmente forte. Ele precisa estar lá para estancar essa subida dos defesa central da Guiné-Conakry. Isto é importante. O Mr. Kandé precisa mesmo mexer na equipa. E temos também Famara Kizer. Acho que com a entrada do Famara vai mudar o jogo um bocado. Isto é importante. E o Francolino Jô. Estamos a esquecer um dos melhores jogadores do momento atual da nossa seleção. Isto é importante. A Guiné-Bissau, se precisa ganhar o jogo, houver os jogadores, há uma necessidade exponencial de termos os nossos melhores jogadores. Isto é importante. Atenção, cruzamento do Alfa Cimeiro. A bola nos pés do Carlos Mané. Carlos Mané para o seu companheiro de equipa. Neste caso é o Nanu. Fez um cruzamento e a bola saiu. É o lançamento a pertencer à seleção. É o pontapé. Foi da baliza. Não foi canto. Já executado Ibrahima Konaté, guardião da seleção da Guiné-Conakry. Atenção, joga Guiné-Conakry, está a ganhar por uma bola sem resposta. Rouba a bola Jefferson Kada. Atenção, falta a pertencer à turma nacional. É o João Pedro, estava no apoio na zona direita de ataque da seleção nacional. Foi travado em falta. Pontapé livre a pertencer à turma nacional. É o Ronaldo Camará, camisola número 11. Prepara para fazer a cobrança de pontapé livre. Atenção, Ronaldo Camará, de pé direito, cruzamento na grande área. Atenção, que grande defesa! Insiste ainda Guiné-Bissau. Jefferson Encada tenta chamar João Pedro, mas este estava em posição irregular, por isso ficou parado.
Vale destacar que no momento no serviço de aquecimento está Famana Kizera, jogador Académico de Viseu, e Franklino Joe de Midland, de Dinamarca. Isto é importante. Vale também ressaltar um grande abraço para o Gervásio a partir da Rússia. Hoje o Seninho, temos que chamar esses chefes. O Seninho e o Carlos Jamaru, Gervásio a partir da Índia, né? Rússia. A acompanhar a emissão mundial de Full 245. Muito obrigado pela companhia e um bom serviço a partir da Rússia. Eu gostaria de destacar aqui que hoje o Zinho Ganon, avançado do Ponta Lança da Guiné, fez 30 anos de idade. Parabéns, Zinho Ganon, que isso te traga mais felicidades e saúde para o resto da sua vida. Isto é importante, hoje ele vai estrear a fazer o golo. Não, já fez, acho que ele vai fazer o golo aqui de empate. Eu aposto mesmo que o Zinho Ganon vai fazer o golo hoje. Isto é importante e falta, neste preciso momento, 9 minutos para o final do jogo. E o Mister Baciro Kandé ainda continua a não mexer na equipa. Já vimos isso também da parte da Guiné-Conakry. Não sei se ele está a poupar os jogadores para o próximo jogo, mas já há uma necessidade também de trocar algumas peças da nossa equipa nacional. Isto é importante. É o Jefferson Encada para Darcy Gomes. Atenção, Darcy Gomes chega primeiro, defensor da turma da Guiné-Conakry. Já lançamento a beneficiar a nossa seleção, já executado. Jefferson Encada, cruzamento de uma forma curta para Ronaldo Camará. E este, entre três adversários, conseguiu mesmo ter posse da bola. Darcy Gomes, tens que jogar mais rápido. Muita gente na grande área da seleção da Guiné-Conakry à procura da bola, à espera do cruzamento, mas não está a sair nessa zona. O Mister já chamou o Franklino Joe. Para entrar no jogo. Isto é importante. E o Dálcio também já está a acusar mesmo o cansaço. Isto é importante. Franklino Joe e Famana Kizera vão entrar no relevado daqui a nada. Creio que vão substituir ao João Pedro e Dálcio, provavelmente. Mas também vamos fazer fé e vamos ver isto no que vai dar. E é muito importante jogos assim de caráter amistoso, isto dá para ver os jogadores, já que isto não conta para uma qualificação. A Guiné-Bissau já está qualificado, já qualificamos para cá. E ontem conhecemos os nossos adversários, que são Nigéria, Costa do Marfim e Guiné Equatorial. Guiné Equatorial, pela história, Guiné-Bissau já derrotou esta seleção 2 vezes aqui em Portugal. E a última foi no ano passado por 3-0. E uma vez também, acho que foi a estreia do Ivanilo Soares Kassamá, hoje que é team manager, a Guiné-Bissau ganhou por 4-1, com golos de Ivanilo e Cícero. E aí o jogo foi disputado no estádio de Belém, aqui em Lisboa. Atenção, obrigado, Sulemane. Atenção, cruzamento do Carlos Mané, cabeçamento! Para fora! É o Opa Saganté, mas a bola saiu e não criou nenhum perigo. Neste momento está a ser substituído o Ronaldo Camará. Quem é que vai ao jogo? O jogo é o número 3, neste caso, o Franklino Joe. Franklino Joe? Jogador que neste momento. Pois é. Destacar que o miúdo em 8 jogos fez 7 golos. Isto é importante. E 4 dos golos foram mesmo na Liga Europa, competição europeia. Franklino Joe teve formação no Benfica. Ele é dos melhores jogadores. Joga muito este miúdo. E também fez estreia em grande no jogo frente da seleção de Sierra Leone. A Guiné-Bissau venceu por 2-1. E agora acho que ele está a imitar o Assamão Adjan, número 3, ponta lança. Isto é importante. Franklino faz golo pela nação. Isto é importante. E também vai entrar na equipa nacional Famara Kizera, né? Famara Kizera? Não, é a única substituição por enquanto. Muito bem. E então, com esta paragem, vamos aproveitar alguns dados estatísticos. Últimos jogos entre a Guiné-Bissau e Guiné-Conakry foi na qualificação para o Mundial 2022 no Grupo I. No primeiro encontro, empataram 1-1 com golos do François Camano aos 15 minutos pela Guiné-Conakry e Giuseppe Mendy aos 46 minutos marcou pela Guiné-Bissau. Marrocos foi vencedor do grupo com 18 pontos, seguido da Guiné-Bissau com 6 pontos e Guiné-Conakry na terceira posição com 4 pontos. Sudão foi a lanterna vermelha com 3 pontos na altura. Estas duas seleções garantiram as suas respectivas vagas na fase final do Campeonato Africano das Nações 2023, sendo que
Sendo que a turma da Guiné-Bissau também merece algum espaço nesta competição africana. Como dizia, o Marrocos foi vencedor do grupo com 18 pontos, seguido da Guiné-Bissau com 6 pontos e Guiné-Conakry na terceira posição, na altura com 4 pontos, e Sudão foi lanterna vermelha. Estas duas seleções garantiram as suas respectivas vagas na fase final do campeonato CAN 2023, sendo que, de acordo com o sorteio realizado ontem, Guiné-Bissau integra no grupo A, juntamente com o país anfitrião, Costa do Marfim, Nigéria e Guiné Equatorial. Guiné-Conakry faz parte do grupo C, com Senegal, Camarões e Gâmbia. Do resto, este grupo tem 3 países membros da UEFOA. Nos últimos 5 jogos, a Guiné-Bissau ganhou 3, empatou 1 e perdeu 1. Em novembro do ano passado, empatou com Gâmbia no amistoso disputado na Turquia a 0 bolas. Em março deste ano, venceu a Nigéria por 1-0 em Abuja e, pelo mesmo resultado, perdeu em Bissau no Estádio Nacional 24 de setembro. Em junho, venceu São Tomé e Príncipe por 1-0 em Bissau, com tento solitário de Zinho Ganon aos 56 minutos. E, finalmente, na sua última partida, venceu Sierra Leoa em Bissau por 2-1. Numa partida onde começou a perder, mas Nito Gomes e Francolino Ju comandaram a reviravolta. Guiné-Conakry, nas últimas 5 partidas, venceu 2, empatou 1 e perdeu 2, sendo estas 2 derrotas frente ao Egito por 2-1 e frente ao Brasil. Num dos amistosos realizados em junho deste ano, onde perdeu por 4-1. Estamos a tentar fazer um pouco da estatística das duas seleções que neste momento estão a defrontarem-se. Neste momento, a Guiné-Bissau está em desvantagem, está a perder por 1-0, sem resposta ao golo marcado por avançado da Guiné-Conakry, Morgan, camisola número 17, já substituído aos 71 minutos, Suleiman. Pronto, vale destacar aqui grande jogo do Francolino Ju. Este miúdo joga muito e ele tem um futuro brilhante pela seleção nacional. Em meio de 3 adversários, ele conseguiu segurar a bola e fez um passe muito, mas muito importante, que não foi aproveitado da melhor maneira por João Pedro. E a equipa da Guiné-Conakry ainda continua no seu melhor e a Guiné-Bissau tenta soltar algumas ocasiões e não estamos a conseguir a sair. É importante que já estamos em 83 minutos de jogo, é importante reforçar a equipa para que os outros pudessem descansar. Há muitos ainda que já não estão a jogar assim no seu melhor nível, tendo em conta o cansaço, já estão a acusar cansaço. É importante trocar os jogadores, meter mais jogadores. E este 1-0 não vai ajudar em nada. Isto também conta pela ranking da FIFA. A Guiné-Bissau precisa estar bem no ranking. Isto é importante. E podemos ver aqui o Jefferson em casa, assim como o Dálcio Gomes, também não são assim já a jogar também como começaram o jogo. Isto é importante. Atenção, assim, difícil. Cruzamento, agora o guardião da Guiné-Conakry, Ibrahima. Falta, porque estava lá dos pés marotos o Alfa Semedo, acho eu. Não é o João Pedro. É o João Pedro. E o árbitro da partida estava em cima do lance e apitou falta a favor da Guiné-Conakry. Podes concluir, Suleiman? Era só para concluir desta forma, de que tanto João Pedro, Dálcio Gomes, Jefferson Encada precisam ser trocados. Já fizeram 84 minutos de jogo. Há necessidade de ver também os outros a jogar. Há uns ainda que precisam de minutos. Por exemplo, Baba Fernandes está em um bom momento nos campeonatos secundários da Inglaterra. É importante que ele tenha mais minutos na seleção nacional. E também já estamos em desvantagem. Vale a pena arriscar. Isto é um jogo entre as seleções vizinhas e há uma certa rivalidade. Isto é facto. E hoje há muitos que não vão poder mesmo estar nas bancadas em Guiné, tendo em conta os nossos irmãos lá da Guiné-Conakry, os comerciantes, vão estar mesmo a dizer isto lá. Não podemos perder com a Conakry, é simplesmente brincadeira, é importante. Isto é futebol, a amizade que reina aqui e fair play acima de tudo. E agora estamos a ser acompanhados neste momento por 12 mil espectadores a acompanhar a emissão mundial
do portal desportivo Full 245 e em parceria com o Golo GB na transmissão mundial do jogo de caráter amistoso. O jogo da preparação, assim melhor dizendo. A Guiné-Bissau está a perder por uma bola sem resposta, numa altura em que falta 5 minutos para a final desta partida. O experiente guardião de Guiné-Conakry, Ibrahima, está a calcar alguns minutos. Ibrahima, tudo de azul. Guardião da seleção de Guiné-Conakry, já pontapeou a bola. A bola chega no jogador de Nense, neste caso, Jano Bickel. Que grande jogador, o Jano Bickel. Atenção, Guiné-Bissau, Carlos Mané. Chamou o Nanu para jogo. Nanu pode ultrapassar o adversário, cruzou, pontapé de canto. Pontapé do canto, a pertencer à turma nacional. Já está o Carlos Mané para a cobrança do pontapé de canto. Do lado esquerdo, da forma como ataca a nossa seleção. Está 6 homens ginenses na grande área. Atenção, cruzamento, agarra. Agarra, guardião Ibrahima Konaté. Seguríssimo. Este guardião da seleção de Guiné-Conakry. Já pontapeou a bola para frente. Chega primeiro o defensor da turma nacional, Passaganté. Atenção, joga Guiné-Conakry. Primeiro chega o capitão da Guiné-Bissau, Soriano. Joga a seleção da Guiné-Conakry. Moribá, já agora para o recém-entrado. Veja lá o avançado da seleção da Guiné-Conakry. Número 9. Atenção, o atraso com muita força. Quase que a bola ia entrar. Saiu, é pontapé do canto a pertencer à turma nacional. Carlos Mané. É o senhor das bolas paradas neste momento da turma nacional. Toda a gente está na grande área da turma de Guiné-Conakry à procura do empate. Só está Jefferson Icada, Celton Biá e o Jano Bickel. Cruzamento na grande área. Atenção, cabeçamento. Chega primeiro o Soriano Manconi Mané, mas de uma forma defeitosa. Atenção, joga dá-se o cruzamento. Para fora. Com muita força este cruzamento, Suleiman. Mister Alagi, a nossa seleção não está a aproveitar bem as bolas paradas. Fizemos um total de 13, desde a primeira parte à segunda. E a Guiné-Bissau não aproveitou nenhuma oportunidade. E isto era mesmo importante, porque no jogo, frente à Serra Leoa, conseguimos empatar o jogo graças a um cruzamento de Carlos Mané com o golo de Nito Gomes. Então, a Guiné-Bissau tem mesmo que continuar a soltar a bola. Mas hoje, parece-me que o guarda-redes de Guiné-Conakry, que é Ibrahima Koné, é muito bom guarda-redes, também está a fazer mesmo a diferença, tanto como os defesas de eixo. Isto é muito importante. Guiné-Conakry tem jogadores altos e não vamos conseguir. Por exemplo, temos aqui os nossos postos aqui, o Sorimane, tanto como o Passangaté, mas não estão a conseguir hoje. E o João Pedro também já está cansado, talvez isto lá lhe impede de alguma forma de conseguir ganhar altura para fazer golo. Isto não está fácil para a seleção nacional. E agora está a chover um pouco. Já está a chover aqui em Setúbal. Já não há temperatura. Não há, praticamente. Agora é frio. Estamos aqui num frio imenso e já são 90 minutos de jogo, não sei quanto, são 5 minutos de compensação. Isto é importante para que a Guiné-Bissau... Achas que é justo? Uma é justo. Justifica, por acaso. Sim. Pode ser até mais ainda. 7 ou 8 minutos. Houve muitas paragens ao longo do jogo. Isto também é importante destacar aqui. Mas com a entrada de Alfa Simélio, Jânio, talvez que a Guiné-Conakry também está a jogar a defensiva, vale destacar a entrada do Guirassy. Afinal, o Guirassy está no campo, número 9 da equipa de Sele Nacional. Guirassy atualmente é um dos melhores jogadores a nível da Europa.
marcou muitos golos em Bundesliga. Sim, é o melhor jogador, por acaso, da República da Guiné-Conakry atualmente, a par de Nabi Keita. Graça está em destaque. Provavelmente no próximo ano ele vai se transferir da equipa, com certeza. Lá para a Bundesliga não continua este irmão, joga atenção, muito. Atenção, que bonito, Alfa Cimento, cruzamento, Darcy Gomes, Gamate! A bola bateu ainda sobre o adversário, Jefferson Cada na grande área, não consegue passar por dois adversários da seleção de Guiné-Conakry. Ui, que remate de Darcy Gomes. Atenção, contra-ataque. É o Ibrahima Jaquité, tenta dar para o seu companheiro de equipa, mas a bola interceptou sobre o jogador guinense. Joga ainda a seleção de Guiné-Conakry. É bonito ver a luta entre o Passangatê e Graça. Isso foi de tudo. Foi de pancadas e tudo. Acho que o Passangatê vai ser advertido com cartão, com certeza. O árbitro só está à espera mesmo que a bola saísse. Pois. É o Moribá, cruzamento, atenção, chega primeiro o Celton Biai. Celton Biai já deu a bola para o Nanu. Já estamos com 90 minutos. Estamos a calcar 5 minutos da compensação. Atenção, correria Darcy Gomes. Ai, a bola saiu com muita força. Com muita força. Estamos a ser acompanhados neste momento, já disse, há bocado, por 12 mil espectadores a acompanhar a emissão mundial em conjunta do canal Full 245 e o Golo GB também da TV Futebol Total, canal da Federação de Futebol da Guiné-Bissau, a juntar-se a nós nesta transmissão mundial desta grande partida. Carlos Batista. E Carlos Batista também, né? Não pode ficar de lado. E o Caré Batista está a fazer serviço para o TV Futebol Total, né? É isso. É o Alfa Cimento. Os jogadores de Nenso estão com muita pressa à procura, pelo menos, de chegar ao empate. Atenção, Alfa Cimento rodopiou sobre o adversário. Houve muitos aplausos nas bancadas. Carlos Mané joga para frente. É o Sori Mancone Mané, passa por dois adversários. Sori parece como um extremo. O jogo está frenético no estádio Bonfim. Atenção, Nanu passa sobre dois adversários, pode entrar na grande área. Nanu a ser travado em falta, mas o árbitro assim não entendeu. Parece que apanha-bolas também estão a ajudar a Guiné-Bissau. Pois é, falta, árbitro! Houve falta, houve muito protesto, mas o árbitro assim não entendeu. Joga a Guiné-Bissau, Carlos Maria, cruzamento! Para fora! A Guiné-Bissau está muito bem. Esta é a reação que esperamos. É a reação que esperamos da Guiné. Tinha que ser assim mesmo. Guiné-Bissau agora está a entrar com tudo. Isto é muito importante. E, Mr. Lai, estou a ver aqui os números de Guiraci. Isto é impressionante. É muito impressionante este jogador laguinense. Só frente a Estugarda fez 3 golos no dia 7. Ele joga muito este mundo. E a Guiné-Bissau precisa continuar a defender desta forma mesmo. O Guiraci sem oportunidade para fazer gol hoje. Pois. E está mais um jogador da turma da Guiné-Conakry a tentar queimar alguns segundos. O guardião Ibrahima Konaté. Muita gente aqui, centenas de pessoas a acompanhar tanto o jogo aqui no estádio Bonfim, em Portugal. É Setúbal, atenção, lançamento. É o... Atenção, é o jogador de Nenso, nesse caso, Francolino Ju, fez um cruzamento, a bola acertou na cara do seu adversário, neste caso. Este miúdo joga, realmente é um grande jogador, Francolino Ju. Grande jogador da seleção nacional. O miúdo joga muito, joga muito. Passou-se por dois adversários de uma forma impressionante e o miúdo conseguiu agarrar a bola e o defesa foi parar no parque mesmo a brincar esta hora. Parece-me a mim que Suleimani, os experientes da turma
da Guiné-Conakry estão a tentar queimar alguns minutos porque sabem que a Guiné-Bissau está. Sim, no jogo. Tem a ver com a reação da equipa nacional. A Guiné-Bissau agora, nos últimos minutos do jogo, está a jogar muito bem. E o Selton Biai praticamente está aqui só a desfilar e não há grandes perigos por parte da equipa adversária. É por isso que a Guiné-Bissau está a sentar mesmo no jogo, isto é importante. E a Guiné-Bissau tem um controle a fazer jogadas do tipo. Só que o que não vai nos perdoar aqui é o tempo. Creio que já são 5 minutos. Talvez tendo em conta as paragens, é por isso que o árbitro está a aproveitar e sentar com o placar também deixou-nos a. Sim, já. Nós estamos já a ver os minutos jogados, isto é importante. Deixou-nos ser um minuto da compensação. Mas, qualquer das formas, já estamos com quase 5 minutos esgotados. Talvez é o último lance do jogo. Sim. Pode ser o último lance do jogo. Jefferson em cada a enjeitar a bola. Atenção. E todos os homens estão na grande área. Atenção, lançamento. Corta Guiné-Conakry. Insiste ainda a Guiné-Bissau. Por intermédio do Carlos Mané. E este para Jefferson. Jefferson para Dálcio. Mas mal passe. Joga Guiné-Conakry. Atenção. É o Guerassi. Camisola número 9, fez bonito. De calcanhar para o seu companheiro de equipa. O resto em entrar, o camisola número 3. Atenção, cruzamento. Pode ser golo. Atenção, é o camisola número 10 da Guiné-Conakry. Neste Moriba. Caso, o Moriba. Mas foi desarmado. Atenção, joga Guiné-Bissau em contra-ataque. Joga o Alfa Cimeiro, fez tudo para a direita. A procura de Dálcio. Dálcio tenta entrar. De pesqueiro, remate para fora. Que chutaço! Isto é importante, a Guiné-Bissau está a encontrar no jogo. Grande flanco do Alfa Cimedo para a grande jogada do Dálcio Gomes. Isto é importante. Dálcio Gomes de pesqueiro. Remate de fora de área para a grande defesa do guardião de Ibrahim Koné. O Guiné-Conakry conseguiu este resultado graças ao Ibrahim Koné. Vamos ao cruzamento do canto. É quem está na bola? É o Carlos Mané, cruzamento de pé direito na grande área. Corta Guiné-Conakry. Acabou a partida. A Guiné-Bissau perdeu por uma bola sem resposta, graças ao golo apontado por avançado da Guiné-Conakry. Portanto, neste caso, Aguil Avogui Morgan, um nome muito complicado, deixa avançar o camisola número 17 da seleção da Guiné-Conakry. Assim sendo, esta partida está concluída e a festa continua por parte dos nossos irmãos da Guiné-Conakry lá embaixo e também na bancada principal a festejar aquilo que chamamos Danias. Estão, por outro lado, a festejar e apoiar também a seleção da Guiné-Conakry nesta partida. Agora vencida por eles por uma bola, já sem resposta. Pronto, e vale aqui destacar grande exibição da Guiné-Bissau. Pode não surgir o resultado, mas por acaso a Guiné-Bissau jogou muitíssimo bem, principalmente nos últimos 15 minutos do jogo. Isto é importante destacar aqui. E meus parabéns à equipa de Sili Nacional, que, se não me engano, em termos de tradução, Sili Nacional significa... Sili é tipo elefante na língua susu, que é uma etnia lá de Guiné-Conakry, parece. Já ouvi isto uma vez e vamos tentar pesquisar para saber se é verdade. É Sili Nacional, nome da equipa da Guiné-Conakry. Foram justo vencedor, isto é verdade, e eles. E agradecemos aqui pela companhia e pela sintonia, e muito obrigado ao nosso irmão Mr. Aladji Seidi, e eu sou Soleimani Seidi, o comentador. Temos aqui cameraman o Ajif Pro, Axi Demba, e contamos também aqui com grande ajuda da Tuxa. E vamos parar por aqui e vamos continuar com grande reportagem lá embaixo. E vimos os adeptos da Guiné-Conakry a tentar invadir o campo para poder tirar algumas fotos com o Guerassi, que é o astro do momento da seleção nacional. E vamos já para o palco do jogo para tentar fazer algumas entrevistas. Ajif. Pronto, obrigado pela simpatia, obrigado pela escolha. Espera. Sim, ali micro, vem na ué.
E o Paita é festa! Mas que golaço! Da Guiné-Bissau, meus amigos! Nada é cabal, só um nome que tem. Nada é cabal, só um nome. Nunca não me escata julga, vou fazer história para não guiar.